Hoje encontramos a vila secreta do Herobrine. Olha ele ali atrás. Tudo aqui nessa vila é Herobrine. Até mesmo o Gole. Até os animais, galinhas e os Fillards. Todos o Herobrine que cuida da plantação e muito mais. Então já deixe o seu joinha, porque essa aventura, aonde vamos descobrir e conseguir itens lendários com o Herobrine, é somente agora. Uhul! Loppers, se a gente continuar andando por aqui, eu tenho certeza que nós vamos encontrar alguma vila e conseguir fazer alguma troca, conseguir falar com os villagers. Aonde tem vila por aqui? Eu só estou vendo montanhas. É, eu já conheço um pouco essa região. Eu lembro que tinha uma vila um pouco mais lá pra frente. Aonde? Ali! Estou vendo! Uma vila na planície! Água! Eu sabia que tinha uma vila aqui. Nossa, você tem uma picareta encantada? Essa picareta é muito boa. Vamos da vila. Ninguém precisa de carvão. É, ninguém precisa de carvão mesmo. Agora a gente vai na vila e conseguir muita coisa legal. Eu já estou vendo golems e pessoas ali. É verdade, tem um golem. Mas o golem tá parado. Eu nunca vi um golem parado. Ele sempre tá andando pela vila toda. Eu acho que ele está conversando com o villager. É, mas Loppers, O quê? eu tô olhando daqui de cima, não parece ser villagers. Nossa! Tem o Herobrine! Não, espera. Tem Ai, tem clones. outra aqui. Tem muitos Herobrines. Tem Herobrine que está plantando. Está cuidando da plantação. Eu não sabia que o Herobrine trabalhava, não. Duduzinho, eles não trabalham normalmente. Mas esta aqui é a vila secreta do Herobrine. Eu já vi sobre isso em um livro. Eu nunca ouvi falar, mas como assim o livro? Você está dizendo que tem uma lenda sobre uma vila do Herobrine? É bem isso. Tem uma vila secreta e parece. Olha! Até o Golem! Parece que encontramos! Até o Golem é Herobrine! Tudo é Herobrine! Tudo! E se eu não me engano, eles não são agressivos. Mas se a gente não atacar eles. Loppers, olha esse Quer? baú. Quanta Tá cheio. plantação! Por que que tem três? Olha a produção que eles estão aqui, Duduzinho. É Eles esse. guardam no baú. Esse baú já tá cheio. Tá cheio inteiro? Tá quase cheio. Eu acabei de pegar três packs de trigo. Vou fazer pão. Nossa, eu vou pegar também. É porque se eles for trabalhar em três, eles conseguem fazer tudo muito mais rápido, né? Nossa, como pode? Ó, tem uma casa aqui. Eu não sei se eu poderia quebrar, É, mas mas tem uma crafting. vamos se esconder por aqui. É, eu vou fazer um pouquinho de pão por enquanto. Mas espera, será que tem o dono dessa fila aqui? Alguém que comanda o Herobrine Rei? Será? A gente pode dar uma investigada, Loppers. É, pode ser que sim. Vamos dar uma volta pela vila e ver se a gente vai encontrar algum Herobrine líder. Loppers, O quê? tem uma galinha Herobrine! Como assim? Tem os animais aqui? Olha isso! Nossa, ela tem o olho branco mesmo. Quase não dá pra ver o olho dela. Eita, que perigoso. Mas como a gente vai saber quem é o Herobrine líder da vila, o rei? Eles são todos iguais. Será que o rei da vila ele fica dentro de alguma casa só monitorando tudo? Pode ser que sim. Vamos encontrar qual é essa casa então. Aqui, parece que essa casa está vazia e abandonada. Que É, essa estranho. outra aqui também está. Qual é essa daqui, né? E essa? Loppers, tem o Herobrine aqui dentro. Olá, senhor Herobrine. Oi. Você é o rei da vila? Ele disse que sim. Ele comanda os clones Herobrines. Loppers, O quê? ele tá falando pra mim que ele está fazendo algumas trocas que pode ajudar a gente. Nossa, são itens lendários. Abre ali pra você ver. Ele tá trocando Nossa, por carvão? Ué. É, mas carvão é um item muito fácil. Por que um item tão raro por carvão? Também não entendi. Mas vamos ver se é verdade. Tomara que a gente não caia em nenhuma armadilha do Herobrine. Ei, Loppers, você tem algum carvão aí, não tem? Eu tenho dois. E se a gente fizer um teste com um item só pra ver se é verdade? Eu Mas tenho você tem quatro carvão? aqui. Faz, troca aí alguma coisa e vê se funciona. Comprou uma picareta. Comprei, Loppers. Olha aqui, funcionou, Loppers. Olha essa picareta. Funcionou! Nossa! Será que ela é boa? Eu quero testar, mas e se a gente subir aquela montanha de novo? Porque lá tá cheio de carvão, você viu? Eu vi! Isso é muito bom mesmo. Vamos correndo em busca de carvões. Paz, carvão, eu quero só ver. Ei, eu tô vendo aqui, Loppers. Agora que eu cheguei perto das pedras, essa picareta ela fez uma marcação. Olha Como isso. assim?
Você explodiu as pedras. Olha, dá pra quebrar várias de uma vez. O bom é que esse local aqui é a terra dos carvões. Lopers, olha isso. Eu quero encontrar um lugar que tenha muito carvão e eu quero quebrar tudo de uma vez. Quero só ver se isso funciona. Olha aqui, tem um monte de carvão. Estou vendo. Já! Dá pra quebrar todas de uma vez mesmo, Lopers. Funciona de verdade. Isso é genial. Realmente, o Herobrine troca os itens raros aqui na Vila Secreta. Lopers, vem aqui. Olha ali embaixo. Olha ali embaixo aquela ilha no meio da água. Eita, não tinha visto isso. Eu acabei de ver agora, também tá cheio de carvão. Vou chegar primeiro. Quanto carvão que tem aqui. Que coisa boa. Tem muito carvão aqui. Com essa picareta aí, você vai quebrar tudo muito rápido. É, mas eu tô com muito medo de cair na água também e acabar perdendo todos os itens. Por que cair na água? Você não sabe nadar? Ah, eu não sou muito bom na natação, não. Eu estou pegando todos os itens aqui. Muito carvão. Eu já tenho 46 carvões. Ah, eu tenho 46 também. Quanto será que é o suficiente pra fazer todas as trocas? Eu lembro que o Herobrine tinha uma armadura. Ó, eu lembro que a armadura, se eu não me engano, é 4. Aí a espada era 5 ou 10. Ah, mas então se a gente pegar... Se a gente pegar um pack, a quantidade eu acho que não importa, né? Só a gente pegar muitos. É, eu já consegui pegar um pack. Vamos sair daqui. Pra gente fazer... Tá chovendo. Ai, começou a chover. Isso é culpa do Herobrine. É melhor a gente correr. Vamos, eu já estou no topo da montanha. Se apresse, Duduzinho, se apresse. Eu estou chegando, Lopers. Rápido, mais rápido. Eu não sei, vai que os Herobrines vão embora. Mas por que é que eles vão embora da vila deles? Não sei, vai que eles passam toda noite e eles dominam uma vila nova, entendeu? Ah, faz sentido, então... Corre! Anda rápido, mais depressa, sobe logo, você não tem blocos? Nossa, é verdade, né? Eu tô cheio de blocos, eu não tinha pensado nisso, Lopers. Vamos. Aí. Vamos rápido. Nossa, essa chuva aqui tá atrapalhando muito a minha visão. Vamos continuar. Lá dentro da casa do Herobrine não tem... É toda coberta. Não, lá dentro não chove. Você lembra qual que é a casa? É essa daqui. Vem. Ah, é essa já? Isso. Ah, já tô vendo ele aqui dentro. Olá, senhor Herobrine. Eu quero itens. Armadura completa, espada e picareta. Eu também vou pegar a armadura completa e agora a espada. Nossa, ainda sobrou um monte de coisa. Olha, ele é imortal. Ele não leva dano. Será que ele não toma dano? Porque essa armadura, ela é feita com os poderes do Herobrine. Nossa. Ah, você para com isso? Vem, tenta me atacar. Ah, você também está imortal. Eu e você estamos super fortes. Duduzinho, o quê? O Herobrine? Você escutou isso? Ele falou, volta aqui, seus ladrões. Não somos ladrões. Ele está nos confundindo. É melhor a gente correr, Duduzinho. Vamos. Vamos correr, Lopes. Vamos.